que cai. Dentro de mim, pergunta sem resposta, uma voz dizendo assim: eu estou aqui. Mas o tempo se fechou e o sol não apareceu. A noite já chegou e as estrelas não surgiram. Eu perguntei dentro de mim: aonde tu está, meu Deus? E uma voz me respondeu assim: meu filho, eu estou aqui, buscar-me-eis e me achareis em suas orações. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu de que eu percebi. Foi então que eu percebi que Deus não havia me esquecido. Dos meus olhos duas lágrimas caíram e os anjos já vinham colhidos. Aqui dentro de mim.
lágrimas que caem, olhando o seu rosto, lágrimas de dor, pedindo socorro, quer se esconder, fugir ou morrer, pergunta o que fez para tanto sofrer. Você não entende agora por que tanto chora nesta prova que se encontra as pés. Mesmo que aqui eu sofra, eu quero entrar no céu pra não vou mais chorar, não vou mais sofrer, não vou mais pedir pra Deus aparecer. O pranto vai cessar, a dor vai acabar. Feliz lá na mansão, mansão de amor. Dizem que o céu é tão bonito. Ah, como eu quero entrar no paraíso. Deve ser tão lindo, vale a pena sim aqui sofrer. Oh meu Deus, espera por mim, eu quero entrar no céu. A palavra vai cumprir, os anjos dizem. O pranto vai cessar, a dor vai acabar, e nós vamos viver felizes lá na mansão, mansão de amor. Na mansão de amor. Em meu nome, em nome da minha mãe, esposa de Sênia, queremos agradecer a todos que estão se inscrevendo aqui no meu canal, João Paulo Oficial. Continua se inscrevendo aqui, ó. Ao você se inscrever, não esqueça de deixar aquele joinha, tocar o sininho, tá? Esse canal aqui foi aberto para a honra e glória do nome de Deus. E você se inscrevendo aqui, toda semana você vai curtir, poder curtir. Vai chegar aí no teu celular, no teu aparelho, no teu notebook, no teu computador, no teu celular. Vai chegar todas as notificações dos meus novos vídeos, minhas novas canções, tá? Em breve estaremos gravando aí hinos do Inário, do nosso querido Inário. Nosso lindo Inário 5.
muito breve, tá bom? E nunca vai parar. Nós nunca vamos parar de compor aqui, de colocar hinos inéditos aqui também e regravações antigas para nós relembrar dos velhos tempos e glorificar o nome de Deus. Deus que te abençoa todas as famílias, toda a nossa querida mocidade. A vocês que estão chegando agora, vocês que se batizaram agora também. Glória ao Senhor nas alturas, que Deus venha guardar a sua vida, a tua casa e venha cumprir todo o desejo do seu coração. Deus que abençoa. Em breve estarei gravando o meu volume 19, para a honra e glória do nome de Deus. Somente aqui, ó, no João Paulo Oficial. No cameraman, minha querida esposa, minha amada esposa de Essênia. Deus abençoe, meu anjinho. Tá gravando para nós aí, tá? Amém. Deus sempre, seja sempre louvado.